Peraí, pessoal, tô experimentando pinhão daqui de Curitiba. E é gostoso. É como se fosse uma batata doce sem doce. Com quentão ele fica mais gostoso ainda. Fala aí, pessoal, mais um dia aqui em Curitiba, os 13 graus, e agora a gente vai passar aqui no Saint-Germain para tomar o café da manhã e sair para ver os pontos turísticos aqui da cidade. Partiu! Veio conhecer aqui o Jardim Botânico. Acho que a gente entrou por trás. Mas é bem grande aqui. Letícia aqui tá tentando fazer um bumerangue há umas 2 horas aqui no mesmo ponto e não conseguiu, hein? Tá acabando a bateria da celular já. Tô de barriga. Para, tá pegando. Depois do Jardim Botânico a gente veio aqui em Santa Felicidade, em Duriga. Tem vários locais que tem degustação de vinho e a gente vai experimentar alguns. When the air is thin and the flame is low, I need you more. Aqui no Madalosso, esse restaurante, pessoal, é um rodízio de massas que aqui dentro tem lugar para 4.630 pessoas. Olha o tamanho do espaço. Gigante, né? Pessoal, faz uns 20 minutos que eu tô aqui e olha como é que tá o restaurante agora. Eu entrei ali rapidinho na cozinha para mostrar para vocês, porque eu tava curioso em saber como é que se faz tanta comida para tanta gente assim. E é gigante lá dentro, né? I'm the only one you want.
cachorro essa loja, né? Como vocês viram aí, a gente veio na loja maior dos vinhos Duriga. Vou experimentar um quentão agora, pra dar uma aquecida nessa garganta. Ai, tá quente. Bom, é gostoso, né? Olha aí, pessoal, tô experimentando pinhão daqui de Curitiba. E é gostoso, é como se fosse uma batata doce sem doce. Com quentão ele fica mais gostoso ainda. A mulher descasca aqui, ó. Fala, galera. A gente chegou aqui no Parque Tanguá. A gente vai dar uma volta aqui. É muito grande, muito bonito aqui. Olha ali atrás como é. E olha onde é que o drone vai subir. Será que vai ficar bom? Confere aí, pessoal. Depois do Parque Tanguá, a gente veio visitar o Bosque Alemão. Nossa, isso aqui é muito legal. Não é só isso não, tem até lá dentro. Então, é isso que eu tô te falando. Ele é vai até a Casa da Bruxa do João e Maria. Tu não conhece o João e Maria? Não conheço, não. Como não? Bosque Alemão, pô, é uma antiga chácara da família Schaffer. Não sei como é que tu não conhece a história do João e Maria? Da Mas sei que é a... Que... Os alemães com o João e Maria. Chegamos na Casa da Bruxa. Olha aqui, ó. Tem uns dias da semana que o pessoal conta a história aqui dentro. Legal. Pô, sacanagem. Foi. Esse banoffee, que é esse bolinho de banana. Banoffee é a loja, né? Aí... Pois é, mas aí toca. Vou experimentar, depois eu digo pra vocês se é bom ou não. Ai, pra fechar o dia, a gente vai aqui no Taisho, um restaurante de comida japonesa. Cuidado aí com o carro, mano. Ah, e aquele banoffee lá de banana muito, muito bom. Vale a pena vocês experimentarem. Só pra dar aquele feedback pra vocês antes de falar da comida japonesa aqui. Tudo isso que vocês viram tá incluso no rodízio. Agora vamos brocar. Está saindo.
saindo aqui do Taisho. Eu particularmente gostei do rodízio, é tudo liberado, da vontade, a gente pediu o que a gente queria e as comidas não estavam ruins não. Então eu recomendo vocês virem. E parece que tem várias redes dessa do Taisho aqui espalhado por Curitiba. Então não vai ser difícil de vocês encontrarem uma unidade. Fala aí pessoal, eu acho que esse vídeo de hoje deve ter ficado muito longo, mas espero que vocês tenham gostado aí. Então lembre-se de se inscrever, vou colocar uma miniatura bem aqui, me seguir nas redes sociais que eu vou colocar aqui e aqui. Curtir o vídeo aí, se inscreve também de novo, já falei né? E até a próxima, falou, um abraço.